Olá, olá! Hoje no Pop Corner temos a prequel dos filmes Os Jogos da Fome, a estreia de Elvis no cinema e nas séries La Casa de Papel Coreia e Sem Limites. Não saiam daí! Vem aí uma prequela da saga Os Jogos da Fome. The Hunger Games, The Ballad of Songbirds and Snakes, vai chegar aos cinemas em novembro de 2023 e adapta o livro, publicado em 2020, com o mesmo título. O filme vai acompanhar Tiago, o vilão da saga, Coriolanus Snow, que nos filmes era interpretado, claro, por Donald Sutherland, mas aqui é na sua juventude que o vamos ver, a ter de ser mentor de uma rapariga de um distrito pobre e a prepará-la para mais uma edição, claro, dos Jogos da Fome. O teaser já foi lançado, já estamos a vê-lo, e agora é esperar até o próximo ano. Já o novo Top Gun Maverick tem batido recordes de bilheteiras em todo o mundo e tem sido elogiado pela crítica, pelo público, até pela Inês, e provando que Tom Cruise ainda é uma das grandes verdadeiras estrelas do cinema que por aí andam. E a propósito disso, Inês, trazemos aqui hoje um momento de fun facts sobre o ator. O que é que nos vais contar? Queres que te conte coisas? É que Tom Cruise tem uma carreira invejável em Hollywood nos últimos 35 anos, mas mesmo assim deixou escapar alguns papéis de peso que acabaram por parar nas mãos de outros atores e que se tornaram um verdadeiro sucesso. Diz-me. Queres alguns exemplos? Vou aqui à minha lista. Força. Digo-te então, ele foi convidado para o papel de Iron Man ainda nos anos 90, mas recusou, é verdade. E depois foi o Robert Downey Jr. e foi o que se viu, não é? Um sucesso. Pois Tom Cruise chegou a encontrar-se com Tim Burton para eventualmente fazer Eduardo Mãos de Tesoura, mas os dois perceberam que as ideias eram diferentes e o papel foi para quem? Para o Johnny Depp, não podia ter sido outra pessoa a fazer o Eduardo Mãos de Tesoura, desculpa lá. É verdade. E agora, só para fechar assim um leque de vários, pode ser? Vai. Uma Mente Brilhante, Speed, Ghost ou Footloose. Ele recusou todos. Olha, é incrível. Bem-vindo, Luís. Olá. Começamos com o regresso em grande de Baz Luhrmann ao cinema, aqui com um filme sobre Elvis Presley. É verdade, Baz Luhrmann gosta sempre de filmes muito grandes, de grande espetáculo, para ver em grande ecrã, que convoquem a participação do público. E vimos isso no Romeu e Julieta, no Moulin Rouge, no Austrália, e aqui temos, de facto, um grande regresso com um biopic do Elvis Presley, que abarca a grande parcela artística da sua vida, entre a década de 50 e a década de 70, em todas as suas fases e também na sua relação, que desde sempre foi muito controversa, com o seu manager, o Colonel Tom Parker, que muitos acusam, enfim, está bastante comprovado, que terá limitado muito determinadas vertentes artísticas da sua carreira, nomeadamente até na sua carreira no cinema, sempre com papéis e com filmes relativamente menores. O Elvis do Baz Luhrmann, na verdade, é um grande espetáculo, com tudo aquilo que temos direito numa biografia de um cantor com tantos êxitos como ele teve, e ancorada, naturalmente, em duas interpretações de encher o olho, com o Austin Butler como Elvis Presley. Nós vimos-lo há relativamente pouco tempo no Era Uma Vez em Hollywood, do Quentin Tarantino, e o Tom Hanks, quase irreconhecível, com muita maquilhagem, no papel do Tom Parker. Muito bem, passamos para o terror com o filme Telefone Negro. O Telefone Negro, é verdade, é realizado por um grande cultor dos filmes de terror, o Scott Derrickson, que tem feito obra importante no género, com o Exorcismo de Emily Rose, o Sinister e, agora há pouco tempo, o Doutor Estranho, que tinha alguns lives de terror, e ele acabou por não realizar a sequela, por desentendimentos criativos, e voltou ao seu género de eleição, aqui adaptando um conto do Joe Hill, que se passa na década de 70, e que, no final dessa década, no Colorado, numa pequena cidade, onde já desapareceram alguns jovens, e onde há um jovem que é raptado pelo assassino, que é interpretado aqui pelo Ethan Hawke,
num papel bastante surpreendente e em que ele usa sempre até uma máscara, portanto, é possível que tenhamos aqui mais uma figura icónica do cinema de género. Este jovem é preso numa cave à prova de som, onde há o tal telefone negro do título e onde, através dele, ele consegue receber mensagens dos outros jovens que desapareceram e que foram assassinados e que o tentam ajudar. E também a sua irmã começa a receber imagens psíquicas e que tenta também fazer uma ajuda. O filme tem sido bastante elogiado nos circuitos do cinema de terror e dos festivais também da especialidade e chega agora ao grande ecrã com a expectativa de saber se esta figura interpretada pelo Ethan Hawke se juntará a outros da galeria dos grandes serial killers do cinema de terror. Vamos ter de esperar para saber isso já a seguir. La Casa de Papel salta para a Coreia. La Casa de Papel Coreia, o remake da série espanhola, chega esta sexta-feira à Netflix. A história já todos conhecemos, mas agora vamos ver o maior assalto da história com caras novas. E asiáticas. É verdade. Em La Casa de Papel Coreia, eu vou tentar não errar a dizer os nomes, Park Ae-soo, ator que ficou conhecido ao vestir a pele de Cho Chang-yu em Squid Game, vai vestir a pele de Berlim. Já Yu Ji-tae vai dar vida ao professor e eu sei que há máscaras novas. Já a Amazon Prime Video chega esta sexta-feira, Tiago, sem limites. Na altura em que se assinalam os 500 anos da primeira viagem de circunnavegação, liderada, é claro, pelo português Fernando Magalhães, a série narra precisamente a história dessa viagem. A produção é realizada por Simon West e conta no elenco com Álvaro Morte, o professor de La Casa de Papel, Gonçalo Diniz e Rodrigo Santoro, entre outros. Eu estive à conversa com Álvaro Morte, o professor, e vamos já ver essa entrevista já a seguir. Seria um descobrimento único. Majestad, há um caminho mais curto para chegar às Índias e suas riquezas. Lo descubriré para vos. Yo me crié con las películas de Burt Lancaster y Errol Flynn haciendo de piratas y de repente se cruzó este proyecto y dije, creo que es lo más parecido a una película de piratas que podré hacer jamás. Eso por un lado, me pareció muy divertido, muy divertido. Y luego por otro lado, creo que es una historia, no sé en Portugal, pero en España, es una historia de la que no sabemos mucho y ha sido algo verdaderamente importante, que cambió la historia de la humanidad y me pareció también necesario darle el valor a ese evento tan importante. Es que yo no sabía nada, o sea, yo sabía que el Cano era la primera persona que da la vuelta, que consigue completar una vuelta al mundo, pero más allá de eso no sabía mucho más, como la gran mayoría de la gente. Al menos en este país, la gente de a pie, hay eruditos, por supuesto, y entendidísimos por ahí, yo no sabía que tardaron 3 años en dar la vuelta al mundo, no sabía que salieron 5 naves y regresó solamente una, no sabía todas las aventuras que pasaron, batallas, motines, tormentas, hambre, o sea, fueron muchísimas cosas. La verdad es que la historia en sí es verdaderamente sorprendente. Es preciso que le tengan miedo. Os exigió que compartierais vuestras decisiones conmigo. Y eso es precisamente lo que estoy haciendo. ¡No! Los hombres dudan de que ni siquiera sepáis a dónde vamos. Os acusan por traición. ¡Prendedle! ¡Ah! ¡Fuego! Hay una cosa que yo valoro mucho del Cano, y es, o al menos como yo también lo he construido, y es el contacto que él tiene personal con sus hombres. Él es un líder para sus hombres, pero no es un dictador. No impone una orden y ya está, ¿no? Sino que cada decisión que toma la hace pensando en el bien común y las decisiones más importantes las acaba tomando con un consenso entre todos. Entonces eso me pareció muy loable del personaje del Cano. Intentas investigar todo lo que puedes a nivel histórico y luego eres consciente de que estás haciendo una ficción,
que no estás haciendo exactamente, no estás siendo completamente fiel a todo, sino que hay unas licencias que te permites a la hora de contar la ficción. Entonces, bueno, tú coges todo lo que cae en tus manos y al final pues seleccionas para hacer tu versión de lo que es el lo que te apetece a ti contar de ese personaje. Bueno, había una parte muy dura, que fueron todas las escenas de batallas, de luchas y demás, y sí que es verdad que yo venía justo de rodar La Casa de Papel y yo no tuve tiempo de entrenar, no tuve tiempo de ensayar todas esas escenas de espadas y demás, y esa parte sí que fue un poco complicada, pero bueno, yo creo que está salvada. Jamás. No creo que valiera para eso. No creo que yo fuera capaz de compartir un viaje de 3 años con otros 240 hombres. Me parece tremendamente aburrido. Menos mal que nosotros en la ficción hemos seleccionado los mejores momentos, pero entiendo que pasarían muchos meses sin que no pasara absolutamente nada. En mitad del océano, yo no me veo capaz para embarcarme en una cosa así. Las mayores vacaciones del mundo son las que yo tengo ganas de tener, ¿no? Que es ahora mismo como mi siguiente proyecto, ahora necesito descansar un poco. Y luego sí que es verdad que hay otros proyectos por ahí que todavía no puedo hablar, pero bueno, ya en un futuro ya escucharéis hablar de ellos. ¿Por qué no? A mí Portugal me encanta. Me encanta, me parece un país increíble, con una gente maravillosa, con una gastronomía, un viño verde, un bacalao, maravilloso. O sea que yo viviría en Lisboa feliz. Ela tem mais de 60 filmes no seu currículo, com papéis muito multifacetados. Foi nomeada 5 vezes para o Oscar e venceu de melhor atriz pelo seu papel no filme As Horas. E estamos para aqui a falar de quem? De Nicole Kidman, que fez 55 anos no dia 20 de junho e para celebrar o aniversário achamos que era boa ideia passar em revista alguns dos seus icónicos papéis. Vamos lá ver isso. A kiss on the hand may be quite continental, but diamonds are a girl's best friend. A kiss may be grand, but it won't pay the rental on your humble flat or help you feed your pussycat. Men grow cold as girls grow old, and we all lose our charms in the end. But square cut or pear shape, these rocks don't lose. Diamonds are a girl's best friend. Tiffany, Cartier. 'Cause we are living in a material world, and I am a material girl. Muito obrigado por terem estado desse lado. Já sabem que podem ver todos os episódios do Pop Corner em mag.sa.pt, no site da Comic Con Portugal e Pop Culture News, e na TV onde? No canal Cinemundo. Nós voltamos para a semana. Beijinhos e abraços.